Vai descer aqui? Como é o nome desse povoado aqui? Tu sabe? Já chegou? Já chegou? Eu já me deitar naquela rede ali, ó. Sujo mesmo. E aí, tu não vai deitar na rede, não? Não. Não vai deitar na rede, não? E aí, irmão?
Viu, senhora? Eita! Deixa eu jogar essa aqui. Segunda vez. Aí, pode deitar na rede, pô. Tá me tentando. Tá faltando quem? Tem alguma coisa que passa que sirva pra passar assim pra fazer massagem no joelho? Cocô de